Você gostou de ter montado a árvore de Natal? Por mim, tá tudo bem. Tudo bem? Ó. Já tem quatro presentes para abrir, ó. Agora eu vou te falar um negócio que aconteceu. Hã? Vou te falar um negócio que aconteceu. O que aconteceu? Ontem. Ô, vó, vem cá escutar essa. Minha vez de fazer uma pergunta, só tira isso daí do ar. Tira do ar? Fazer uma pergunta pra você. Tira isso daí do ar. É uma pergunta séria. Não, antes de você fazer a pergunta séria, deixa eu contar o que tá acontecendo. Fala, meu Deus. Senta aqui, Ele senta tá aqui. falando, Senta ali, é você senta ali. que não tá escutando. Senta ali, senta ali. Eu tenho que ver minha porra. Ai, eu não olhei agora, peraí. Agora é 8h10. Então, eu Isso. E pra que isso aí ligado? Fala pra mim. Pergunta pro cara. Pra resfriar aqui, tá calor, tá calor. Ó. Vou falar um negócio pra vocês dois. Vou contar pra vocês dois. Fica 3 horas. Vou contar pra vocês dois. Eles é pior que criança, esses dois aí. Não, é que nós temos que fazer. O John. O John. Sabe o John, né? Eu não sei quem é. Sabe? Nós é na casa dele aí ontem. É da loja São José. Ah. Da loja São José. Da loja São José. Ele já fala, ele fala. Não, você sabe agora. É. Vocês é muito, muito estressado, karma. Oxe. Então você gosta de estressar. Tô falando numa boa, vocês ficam xingando eu, karma, meu. Ó. É o seguinte. O John das lojas São José. Ele falou comigo ontem à noite. Tem gente de Portugal, da França, da China, Estados Unidos, Canadá. Tem mais umas 10 pessoas negociando com ele os presentes do vovô e da vovó. Então, se eu falar pra ele não me mandar mais batedeira. São pessoas do mundo inteiro. Mas, olha, Júlia mesmo, isso aí não tá entrando na minha cabeça. O que tá acontecendo com nós, hein? O que tá acontecendo? O pessoal da internet falou que vocês dois são os casais mais lindos do mundo. Mais o quê? O casal mais lindo do mundo, vocês dois. Vamos arrumar uma máscara e cu assim, bem bonita. E assim. Aí, ó, só de mudar o tempo. É. Já mudou minha. E o chá que eu comprei pra você, você não tá tomando, não tá fazendo, né? Sim. O que dá agora? É. Escuta, mãe. Olha lá. Ô, vô. Vai vir hoje? Não, estão negociando ainda. Dá uma atenção aqui pra mim. Então tem presente aí de toda essa gente? O pessoal tá negociando ainda e vai comprar. Mas eles vão mandar entregar aqui na casa do vovô. Então, o John tá fazendo uma remessa já. Então, vamos fazer o seguinte. É. Já, a sua mãe já conversou com a sua mãe, direitinho. Oh. Porque não pode ficar tudo essas coisas aqui, viu, pai? Não pode? Não pode, cara. Tem que repartir isso aí. Povo. É. Ó, o único dificultador. Depois sua mãe vem aí. Eu vou dar pra Natália, mas que lá na República não tem. Tá bom. Vê se chegar mais os presentes aí, ou na hora de abrir isso aqui tudo. Veja aí, pra vocês pegarem e repartir. Porque você tem que levar a coisa daqui. Fica tranquilo. Não pode fazer isso uma traição dessa. Uma traição.
Fica aí, tranquilo. Você tá me traindo. Ô, vó. Ó, pera, desliga um pouquinho isso aí, eu tiro, faz qualquer coisa. Eu quero te perguntar uma coisa. Ah, você tá de segredinho comigo? Eu quero te perguntar, Caio. Ah, tá. Então, pessoal, me dá licença agora, que agora é segredinhos da desliga, Dona Elza. Caio.